O pessoal do defesa civil aqui, ó, correndo a mulher que entrou no carro aqui na Quinta da Mar. Excelente, pessoal da defesa civil. Muito bom, muito bom. Então, parabéns, viu? Parabéns, mano. Sensacional. Parabéns, pessoal da Defesa Civil aqui, ó. Armando o pessoal da Defesa Civil aqui, ó. Socorrendo a mulher que ficou no carro aqui na Quinta da Mar. Excelente, pessoal da Defesa Civil. Muito bom, muito bom. Então, de parabéns, hein? Parabéns, hein? Sensacional. Parabéns, pessoal da Defesa Civil aqui, ó. Mano, pessoal, que esse dia aqui, ó, tô correndo a mulher que ficou no carro aqui na Quinta da Mar. Excelente, pessoal da Defesa Civil, hein? Muito bom. Parabéns, hein? Parabéns, meu. Sensacional.